Um, caiu a casa. Dois. Meu bem. Que tá dando? Olá? Tá dando aí? Vocês não querem ir lá dentro? Roubou! Não, pode roubar? Espera que eu vou pegar um pano pra ver se tem uma lá. Não, tá lá, pai. Pronto, tá? Como é que tá, Davi? Gosto. Gasola? Pegar um dispor. Compraram quanto em bola? Então, só porque ele comprou mais? Por isso que ele ganhou. É. Então, acho que tá bom agora. Comprar 30? Uhum. É? É fácil? Corre, lá. E aí, Miguel? E tá dando aí, ó. Vai bater o recorde? Namorando? É? Não, velho. Eu fui lá ver os caras jogar bola, né? Homem. Para, não. Mas quem deixou fora, tá ligado? Meu Deus. Oh, man.